Oi gente, tudo bem com vocês? Está começando mais um vídeo aqui no canal e nessa vez vai ser de PKXD. Então vamos lá, gente. É muito tempo que a gente não faz de PK, né? E hoje nós vamos fazer. Então vamos lá. Hoje a gente vamos fazer rotininha no PK. Olha, gente, legal. Apesar, gente, que o vídeo não é de rotininha, hoje vamos ficar naquele robozão só jogando jogos. Eba! Então vamos lá, gente. Ó, primeiro deixa eu pegar aqui minha bicicletinha pra gente ir lá pro robôzão. A gente vai ficar aqui só jogando jogos de lá. Isso aí agora, né, gente? A gente chegou no robôzão. Ah, primeiramente eu vou jogar esse aqui. Eu gosto muito desse, gente. É dos pets. Começar, vamos lá. Só tem eu. Girando, girando, girando. Ai, gente. Mas quantos você vê? Esse bichinho com óculos verdes. Bichinho com óculos verdes, hein? Lembrem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Eu vi 15, gente. Vocês viram quantos? Tá certo. Agora a gente tem que ver se a gente acertou. Acertamos. Acertamos. Vamos pro próximo. Quando você vê esse bicho aí, laranja com óculos também, né? Mesmo óculos. Agora é o médio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Eu vi 20, vocês viram quantos? Comentem aí. Agora tem que ver se tá certo. E gente! Caraca, já acertaram todos, hein? Agora é mais difícil. Turno difícil. Quanto você vir? Vamos ver qual que é. Oh, que fofinho. Gente, vamos lá. Torcem por mim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 6, 26. Quando é que vocês viram? Vi 26. Estamos bons, hein? Estamos bom aqui. Ganhei 600 dinheiros. Vamos mais. Vou até ficar girando aqui, gente, felicidade. Uhul.
Começou. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17. Aí pode é 16. Agora eu perdi. Você deixou a capa lá. Isso aqui é capa. Ok. É capa. Eu mandei. Vamos lá. Aqui, até que é bonito esse daí também. Não acertamos nem, gente, agora. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Ah, foi assim, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Vamos considerar como tem o 28, 27, não sei. Passamos, gente, por causa que aquela hora eu não consegui ver. Vamos esse. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, um, dois, três, quatro, 25. 25, achei. Eu vi, quer dizer, né? Pô, e 26, erramos. Pô, gente, só por causa de um. Tomou só 300, né? Mas tudo bem. É melhor do que não receber nada, né, gente? Vamos a última vez. Esse carinho no meu cachorrinho. Um belo já fez algo meio estresinho. Tatuar. Eu tô mexendo pão. Agora você vê. Agora vamos tentar acertar tudo, hein? Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Então, vimos só 13, né, gente? Pouquinho. Acertamos. Ganhamos já uns R$ 200. Qual é o seu? Tubarão com fone. Vamos lá. Tubarão com fone. Um, dois, três, quatro, cinco. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 23. Eu consegui 23, gente. Comentei quanto vocês viram. Não sei se eu acertei. Acertamos! Agora a gente vamos o último. Então, a gente acertou o último, né? Acertou o primeiro e o segundo. Agora a gente tem que acertar o último, hein? Vamos lá. Respira. Deve ter 26 por aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 29, 31, 32, 33. Torce para a gente acertar, gente. Por favor. 33. Meu Deus, calma, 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 calma aí. Acertamos! Yes! E olha que foi difícil, tá aí? Só fui apertando R$ 600. Uhul! Mais 850, mais uma gema e um móvel novo. Caraca, a gente arrasou, hein? Caramba!
Amei. Vamos esse aqui agora. Você vai 3 vezes nesse. Também. Que nem o outro. Vamos lá. 1, 2, 3 e... Gol! Ai, caraca. Tô assim, não consegue, a gente consegue. Vai. Caraca. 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 Vamos lá, gente. A gente consegue, a gente consegue. Eu vou meter esse menino. Caraca, a menina passou de mim. Sai, menino. Acho que eu passei, quase passei dele. Sai. Sai, homem. Conseguimos. 450, tá bom, gente? Tá bom? Melhor do que nada. Deixa eu ver qual lugar a gente ficou. Eu fiquei. Eita. Hã? Eu não sei quanto eu fiquei, não. Meu Deus, não apareceu. Sétimo lugar, eu acho. Vamos lá, gente. Vamos lá mais uma vez. Vamos lá, gente. Conseguimos 450 de novo. É melhor do que nada, né, gente? Vamos lá, mais uma. Ah, nossa última vez, frente no outro. Mais uma. Já. Ai, gente, meu Deus.
Caraca. Tamo indo, tamo indo, tamo indo. Confia. Confia, tamo indo, tamo indo. Gente, daqui a pouquinho, pouquinho a gente vai. Meu Deus, uma abolação aqui. Passamos. 450 de novo. Agora a gente vamos para o último. Recebemos mas, por 1050. Caramba. Dois troços desse daí. Que lindo. Eu amei, gente. Vamos agora o último. Vamos agora em de... Vamos agora no jogo. E que é um... Eita, que é em outro jogo. Ó, que esse jogo aqui, gente, do gelo, ele é muito legal. Eu amo, eu gosto bastante dele. Então vamos começar. Particularmente só deve ter eu, né, gente? Mas só tem mais mesmo. Eu, gente, me vejo um pouquinho nervosa, né, gente? Porque eu não sei se eu vou conseguir passar. Dois, um, gol! Vai! Isso! Passamos nesse já, já passamos nesse, já estamos 20. Caramba, estamos arrasando, hein? Vamos pro outro, vamos pro outro, vamos indo, vamos indo. Só vamos, gente, só vamos. Só vamos. Só vamos. Só vamos, já estamos aqui com bastante ponto, né? Como vocês já viram, né? E a gente, vamos pra essa sala, meu Deus. Vamos pra essa sala, gente. Onde que é mesmo? E a gente, tamo indo, tamo indo. Tamo chegando, tamo quase. Iba, foi. Agora a gente tem tempo ainda pra acertar esses bloquinhos aqui. Ainda temos tempo. Ainda temos tempo, hein, gente. Já tô com bastante din-din, hein. Pô, já tá 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Poxa. Não consegui um computador, não. Mas não sou o último, último. Ah! Pô, 840 pontos. Gente, nossa. Mas foi bem. Fala sério. Pô, bastante dinheiro. Estamos ótimo. Eu vou escolher. Ah, não, eu não vou escolher nada, né, gente? Eu vou só pegar as coisas. Ai, que delícia. Ai, gente, não vejo. Conseguimos mais essa blusa. Esse aqui.
Olha isso. Eu vou isso tudo aqui depois, gente. Eba, vamos de novo. Começar. Respirar. Vai! Tamo bons, hein? Vamos fazer mais pontinho do que aquela vez. E um dia eu vou perder tempo, não. Qualquer um que eu vou pela frente, eu vou pegar. Eu vou entrar nessa sala aqui logo. Não dá pra entrar nessa sala. Ah, tá. Acho que sushi. Vamos pegar logo esses troços aqui. Porque nessa sala já tem muito, então. Dá pra gente pegar bastante só nessa sala. Só nessa sala a gente já dá pra pegar uns mais de 200. Mais de 500, eu acho, né? Nossa senhora, hein? Estamos chique, hein? Ué, gente, tô negócio. Ó, aí, gente, a gente não precisa fazer mais nada, tá vendo? A gente só vai apertando os botões mesmo, assim, normal. Chegamos, pra, ó, acabou. Agora você vai apertando esse bonequinho aqui, né, esse negócio. Batemos já nele e tá ótimo. Agora vamos ler aqui. Nós tá com bastante ponto, hein? Tamo chique, hein? Duas ainda. E essa. E essa não virá. Ai, 890. Já foi 890, gente. Já 840. Olha isso. 50 a mais. Yes. Gente, eu acho que a gente ganhou mais duas. Ai, que susto. Acho que a gente chegou mais duas, porque a gente ganhou essa roupa toda aqui. Vamos à última nisso. Vamos fazer mais, gente, pra gente ganhar mais dinheiro. Vai! Dois. Um. Vai! E eu, gente, vou começar logo lá em cima. Ai, meu Deus. Não. Vai, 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 vai. Pegamos,
Ai, gente, meu Deus. Oh! Gente, não liga se eu pegar menos do que eu tinha, não. Agora vamos tentar acertar ele mesmo. Só se eu tentar acertar ele agora, tá bom. Ai! Porra! 950 agora? Nossa, a diferença é muita. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, inscreva no canal para não perder nenhum vídeo, nenhuma live nova. E ative o sininho das notificações. E aí, quando puxar algum vídeo live, sempre chegar para vocês. E a gente me segue em todas as redes sociais. Tá aqui na descrição da live do vídeo. Eu não sei se tá na descrição, mas acho que tá. E muito obrigada pelos todos inscritos que eu tenho agora no canal. Muito obrigada mesmo. Um beijo e um bom final de semana pra vocês. Tchau!